Bom dia, boa tarde, boa noite. Bem-vindo ao canal Minha mãe em Costura. Não esquece de me seguir aqui. Se inscrever no canal, dá aquele gostei. Agora, se você chegou para ver a costura do Bari, é aqui mesmo. A gente não vê a mulher, né, de Bari. Ela tá só com a blusinha na parte de cima. O Bari mesmo a gente tem num, Puxa, não, que negócio, um cabide. Mas não ia ficar legal colocar só o cabide. Bom, a gente vê na pessoa, vê ela como é que tá certinho. Vocês vão ver também, não em mim. Tá? Não, vou fazer isso. Temos aí o nosso manequim para ajudar, mas não esquece. Tá seguindo aqui? Segue no segundo também. O segundo também tem coisa legal. Chama, como é que faz? Costura e modelagem, tem um link aqui embaixo junto com o link do Radar. O Radar, gente, é um grupo de Zap ou de Telegram para você ter notificação. Por que isso? Vocês fala assim: "Ai, ah, são dois canais, é muita coisa todo dia, tem coisa legal e eu não consigo acompanhar no Radar tá dando". Mas é uma coisa vai se tornar membro aqui no nosso canal, não é no radar que você vai entrar. As pessoa sabe ah, eu tornei membro, é aqui embaixo do vídeo que eu vou clicar e vou entrar no grupo. Se você quiser notificação também, pode entrar no radar, mas o grupo de WhatsApp e Telegram para membros fica na comunidade. Aqui é para você, que embora seja membro ou não, você pode entrar, não tem conversa, não tem pergunta, é só notificação. Mas se tiver qualquer dúvida, a gente pode entrar em contato aqui também, tá? Agora, eu vou parar um tiquinho para você ver o corte, quanto que eu gastei, e depois a gente volta para fazer o quê? Juntar. Então bora lá, amor. Para a gente fazer nosso querido Barry, Eu vou gastar 1,40 de suplex. Vou cortar duas vezes na dobra, tanto a frente como as costas por isso que tá assim. Se eu fosse trabalhar com viés, talvez eu gastaria só 70 cm para cortar uma vez cada lado. Então, tudo com meio centímetro. Que a gente vai fazer tudo na overlock. Então, bora comigo. Venha fazer parte do maior clube de modelagem e costura do Brasil. Conheça os benefícios de cada nível. No Clubinho, você tem acesso às nossas lives exclusivas e ao grupo de WhatsApp ou Telegram para tirar suas dúvidas direto com a professora. Tenha estes benefícios por apenas R$ 7,99 por mês. No Clube Gold, você tem acesso a moldes em PDF dos modelos da semana curso de moda íntima, praia e esporte, curso avançado de modelagem e costura, curso de modelagem para iniciantes e intermediário e mais os benefícios do clubinho. Tudo isso por apenas 14.99 por mês. E no clube diamante, você terá acesso em primeira mão aos vídeos semanais e novidades do canal e todos os benefícios anteriores, custando apenas 19.99 por mês. Escolha o nível que cabe no seu bolso e vem aprender com a gente. Minha Mãe Costura Seu canal para aprender modelagem de forma fácil e rápida. Agora vamos fazer o seguinte: tem várias formas de costurar ele para ele ficar todo fechado só na overlock. Se você tá igual Fabiano, incrédulo, que eu vou usar só overlock, então você presta atenção no que eu vou te mostrar aqui, que é só overlock mesmo. Então, tem a frente. E tem as costas. Eu vou fazer de um jeito, mas se você tiver ideia de costurar de outra forma, fica à vontade. Porque não tem certo e errado, né, gente? Tem o um jeito que eu gosto e o que outra pessoa gosta. Então, eu vou abrir aqui com o direito do meu suplex aqui e o direito dele aqui. Deixa eu virar esse direito para cá. Então, a gente vai fazer o seguinte. Eu vou costurar a cava da calcinha. Vou costurar a cava da manga. E vou costurar o decote. Então, nós ter o ombro aberto e as laterais abertas. Chega nas costas, é a mesma coisa. Ah, mas posso fazer de outra maneira, gente? Se chegar no mesmo resultado, para mim tá ótimo. Aí vem aqui, chego, ó, mesma coisa. Nós vamos passar a overlock aqui e vamos passar o overlock nesse decote. E nessas duas cavas. Nós vamos deixar o ombro aberto e lateral aberta. Eu tenho fio de overlock vermelho, mas eu decidi fazer em rosa para você enxergar a costura, porque tudo da mesma cor, às vezes para quem tá começando, quer mexer com malha, não identifica onde foi costurado. Então tô com outra cor. Poderia fazer de branco, mas aí branco é muito destaque. Vou fazer um rosa porque aí você vê direitinho aonde que a gente colocou. Para voltar aqui para a mesa. E a gente começar a montar. Então, o que eu falei agora, a gente vai fazer lá no overlock depois a gente vai voltar para cá. Então, eu ajeito aqui, olha. Então, eu deixei meio centímetro de margem de costura, porque é o que vai fazer a overlock. Ela vai refilar isso. Ó, faço nenhum. venho aqui, ajeito. Faço na outra cava. Lembrando que eu estou fazendo. Lembrando que eu estou fazendo. Calcinha aqui bem fechadinha, estilo calcinha de vó. Ó, eu tô com a frente. Então, agora, ó, vou passar na cava da manga com carinho. O bom do rosa em contraste com o vermelho é que dá para você ver. E aqui, vou passar ele aqui no decote. Aquela curvinha que eu falei com vocês aqui, ó, para passar o velcro fica mais fácil. e nessa outra capa. lembrando que você que está assistindo você fala ai eu amei achei esse bar lindo dá para fazer maiô dá para fazer biquíni a gente tem um curso dentro dos membros de moda íntima para esporte é só se tornar membro gold ou diamante que você vai aprender outras técnicas tá esse aqui é o basicão e olha que com básico dá pra você fazer muita coisa fora que a playlist que a gente tem aqui tem muita coisa legal outra coisa é, estou fazendo aqui para quem só tem o porque às vezes fala assim, por que você não faz com viés galoneira? Porque a gente tem que lembrar sempre das amigas também, que só tem overlock. Então a gente tem que abraçar todo mundo. Aí eu vou passando aqui, olha, na outra cava. Pra deixar ele prontinho. E vou fazer a mesma coisa que eu fiz aqui com as costas. Então ele tá aqui assim. Não, vou fazer não. Vou fazer com esse aqui, que aí enfia lá dentro. Ó. Eu venho aqui, viro esse. A frente. Então tá ele aqui, ó. O nosso decote maravilhoso. Aí eu preciso finalizar aqui, finalizar aqui embaixo, né? Igual aqui. Eu vou dar duas sugestões. Se você quiser, Fagilana, eu não quero usar um bar eu tenho que ficar tirando a roupa toda, e às vezes tô no restaurante, tô no... No meu serviço, eu não quero ficar tirando a roupa toda para utilizar o banheiro. Então, você tem duas opções: deixar esse aqui aberto, fazer um acabamento igual a gente fez, tudo junto. E colocar aqueles botões de pressão tic-tac do Ritas. Que aí você coloca um no outro aqui, creque, fechou, creque abriu, abriu só a parte de baixo, né? Abaixa o short ou a calça, abre faz xixi Ou que outra coisa que você fazer, Aperta aqui ele fica no lugar. Ai, ah, Juliana, eu não tenho matriz, eu não tenho balancinho, não tem nada. Aí eu te falo isso aqui, ó. Esse aqui é de sutiã, mas eu colocaria perfeitamente na parte do body. mas aí você tá vendo? Olha, ele aqui ele tem 3 centímetros. O meu, que é calcinha de vó, tem 6. Ó, bem mais largo, tá vendo? Bem mais larguinho. Então, você teria que vir dar uma cavada aqui, pelo menos. Pra você colocar, olha essa parte do gancho e essa aqui, eles têm uma abertura, então você enfia aqui nessa abertura um e enfia nessa abertura o outro e costura porque aí você pode, ó, tá muito apertadinho, aí você vem aqui, ah não, tá um pouquinho mais largo, você vem aqui e faz a abertura e o fechamento dele. Eu só tenho nessa cor, tá? Mas você pode colocar em outras cores, mas lembrando que ele tem três centímetros de largura, então, se você quiser utilizar, você tem que fazer ele mais fininho. Aí você consegue sem deixar de despir toda. Você consegue abaixar a sua calça, só o seu short, abrir essa parte, utilizar ali o vaso sanitário, fechar de novo, e sair tranquila. Eu vou fazer ele todo junto, mas você tem duas opções para fazer ele todo aberto, tá? Vou colocar ele aqui. Então, com isso. Aproveita pro, com essas dicas, se torne membro do clubinho. Então, eu virei aqui, ó. As costas tá aqui. Lembrando que tá o. A gente não membro do clubinho, o Gold Diamante. Um dos benefícios é o Zap e o Telegram. Às vezes, de eu, assim, eu vi lá se fazendo bar. Eu queria umas indicações de alguma coisa. Pode perguntar lá no grupo, que nós estamos para isso. Então, eu vou vir aqui. E vou enfiar ele aqui, ó. Porque agora nós vamos finalizar, né? Pra ficar todo forradinho. Aí eu venho. E também você pode usar, né? O avesso ou direito. Vem aqui. Faço assim com ele. Vou alfinetar pra ele não se perder, tá? Eu ajeito aqui. Ajeitei. Eu venho. Eu aproveito um lado, tá? Você quer o esquerdo ou o direito? Você vem no esquerdo ou no direito? E a gente vai fechar aqui. E a gente só deixa um lado aberto. Quanto mais forrar, melhor, tá? Aí ah, eu não consigo forrar tudo. Tem algum problema? Não, gente. O interessante. É pelo menos a parte de cima que o povo vai ver. Que esteja mais fechadinho, ó. Então eu venho aqui nesse. Ó, coloquei costura com costura. Alfineta aqui só pra ele não fugir. Então, ó, vou fechar uma lateral. Olha que eu tô fazendo, fechando uma lateralzinha aqui. Vou deixar essa aberta para virar e depois fechar ela sozinha. Aí eu venho aqui, tem que tomar cuidado para eu não entortar o ombro. Aí ele aparece aqui. Ó, apareceu um ombro. Ajeita. Se ele ficar dobradinho, você vai e desmancha, tá? Aí de novo, ó, eu confiro se ele tá todo certo. Ó, eu confiro aqui, né, porque tem que ter a cava. E enfio ele aqui. Viu que até agora eu só tô usando overlock? Porque não vou fazer a costura aqui também, é só overlock. E depois eu fecho a lateral, o que acontece com o meu body? Acabou. Agora, mas se eu for usar isso aqui, ó, o extensor, né, do fechamento de sutiã, você vai ter que usar a reta para poder fazer a costurinha aqui, que é a única parte, mas uma reta doméstica ou uma reta industrial, você já resolve esse seu problema. Então tá vendo que não precisou de galoneira? Você vai fazer um de suplex. Ou até se você quiser fazer um maior, tem como, forrando ele todinho aqui. Aí olha, vamos costurar o fundilho, costurar a nossa lateral e vamos costurar a parte de cima para depois a gente fazer o fechamento dele aqui. Ó, aqui é o fundilho, tem que tomar cuidado para a malha não fugir e costura ele. Aí, aqui a gente tem uma lateral zona. Mesma coisa, acerta. Eu gosto de alfinetar, porque, além de mostrar para vocês, a gente consegue ter um pouco de controle aqui. É ajeito. Por isso que tem que refilar também, ó. Porque são quatro camadas de tecido. Pra não perder nenhuma, ó, eu ajeito aqui. Passa aqui com ele. E agora as duas partes de cima. Ó, aí, Os meus ombrinhos aqui. Tiro o alfinete e ajeito. Esperando que ele não dê dobra, né? Porque aqui eu tô passando a mão. Eu não sinto dobra. Mas vai lá, né? De repente você ajeitou, ajeitou. E mesmo assim o eles né? Fez o... o possível. Então, olha, ele tá todo fechado. Agora vamos ver ele virando. Então, ele tá todo costurado, ó. Costurei aqui, costurei aqui e costurei aqui. Sobrou aqui. Ó. Ele ficou costurado aqui no ombro. Temos uma lateral costurada aqui. Que tá, olha. Escondidinho aqui, e o nosso fundilho. Então, você conseguiu forrar 90% dele. Tá aqui forrado. Sobrou essa parte aqui da lateral. Então, o que, que você vai fazer? Você vai agora descobrir quem que vai ficar como forro e como vai ficar o principal. Tem como forrar tudo? Olha, do jeito que tá aqui, a gente vai conseguir forrar o de fora, mas por dentro eu passo uma overlockzinha. O que a gente faz, ó? Direito com direito. E a gente vai costurar um pedaço e deixar um buraco pra gente mexer. Então, ó, direito com direito aqui. Eu costuro um pedacinho aqui, assim, por exemplo, ó. Pega aqui uh, antes dessa costura, venho, costura aqui. E costura até mais um pouquinho e fica um buraquinho aqui pra gente trabalhar ele. Então, vamos lá. Então, aqui, olha. Essa aqui é a cava. Coloquei direito com direito, venho com ele um pouquinho antes ali da cava, pode acertar até um pouquinho mais, e vou aqui costurando, ó. Faço o possível para as costuras baterem aqui. Eu tô pensando, quem não pode, né, fazer com galoneiro, por isso nós estamos forrando ali todo, com o mesmo tecido. Porque o bare não é maior, então ele vai, vai ter uma calcinha. Sutiana, não, mas pelo mais uma calcinha sua você vai estar usando. Aí eu venho até aqui, deixa eu ver um pouquinho mais. Agora eu quero ver um pouquinho mais aqui, olha. Nessa parte aqui para ele ficar o menor possível. Tá vendo, ó, que vai entrando um pedaço do bare para dentro? É porque né, a gente está costurando, ó. Só quero costurar um pouquinho mais para deixar o meu buraco um pouquinho menor. Aí, pronto, ó. Vocês viram que eu nem cortei nada, né? Aí eu venho, olha aqui, ele vai ficar com esse buraquinho aqui, ó. E aqui, aonde que tá o buraquinho, a outra parte tá o quê? Ó? Porrada. Nesse buraquinho aqui. Eu sou bem normal, ó. Venho aqui com ele. Desse jeitinho aqui. Passo mesmo por fora. Ó. Venho. E passo overlock. Porque esse aqui vai ser a parte de dentro, né? Então, eu vou lá pra mesa, vou mostrar pra vocês por dentro e por fora antes de vocês verem no meu corpo e na do manequim. Então, tá aqui, olha. Isso aqui é a parte de dentro, a parte de dentro, com a co costura, e a gente vem com a parte de fora. Aí, eu gostei da ideia do body, do jeito que você fez o acabamento dele. Posso fazer assim com cropetzinho de malha? Pode, gente. Estamos aqui para isso mesmo, ó. Ajeita aqui, do lado de fora tá bonitinho. Se quiser uma finalização diferente aqui, as duas ideias que eu dei ainda estão valendo. Vou vestir para vocês verem a parte de cima, eu vestida, e vocês vão ver no manequim para ver ele todo inteiro. Então bora comigo. Primeiro a gente vai começar mostrando o baile vestida da minha querida amiga maravilhosa, porque nessa parte aqui eu não vou mostrar para vocês a vestida, aí a gente usa a manequim. Agora vocês vão vir ver como é que eu vou ficar vestida. Agora eu vestida. Olha como é que ficou. Gente, eu achei que eu tô muito chique. Olha as costas como é que fica. Gostou? Já falo com vocês. Aproveita! Se você gostou e quer o um molde, lembra, gente, se tornando membro gold diamante, você já tem esse molde pra arrasar. Só lembra de testar a sua malha para você pegar o molde certo, cortar e arrasar. Eu tô linda e maravilhosa, arrasando! E eu vou falar com vocês antes de ir embora. Deixa aqui seu like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo.